as pessoas dizem isso para mim de forma honesta e aberta. Eu só estou nesse relacionamento porque ele me dá dinheiro. Eu só estou nesse relacionamento porque ele pode me dar uma boa casa. Eu só estou nesse relacionamento porque ele pode me dar um bom filho. Eu só estou nesse relacionamento porque essa moça é interessante. Eu só estou nesse relacionamento porque essa moça me acalma. Mas além desse objeto que você define para si finalidade, você precisa encontrar uma finalidade honesta, uma finalidade coletiva em que ambas as partes saem a ganhar. Por isso que acontece o seguinte: muitos relacionamentos não funcionam porque o interesse da pessoa é simplesmente ganhar, mas ela não vê como criar um retorno. Então, eu digo assim: todas as vezes que você entra num relacionamento, você entra com um interesse. O interesse pelo qual você entra não é problema ainda, mas ela vai ser um problema se o teu interesse não causa um ganho para a pessoa pela qual você se relaciona. Então, se a pessoa pelo qual você se relaciona não ganha com seu interesse, então isso não funciona. Então, se você definir um interesse do tipo, eu entrei com esse objetivo, eu entrei com esse objetivo, mas neste meu objetivo, a minha esposa vai crescer para esse nível, ou nesse objetivo, o meu marido vai evoluir para esse nível. Ele vai estar no próximo nível, então esse é um objeto coletivo. Então a tua finalidade ela é honesta. Muita gente só entra no relacionamento porque que ganhar alguma coisa com isso. Homem, Luzolo, eu vou convidar o Luzolo aqui. Ele lançou um grande livro, Luzolo. Neste livro ele fala da arte para ativar o seu poder. Então, provavelmente você que está num relacionamento, empresário, você precisa saber como ativar o seu poder. Minha Luzolo está aqui conosco. Eu vi o livro, mano, aquele é outro nível. Aquele é outro nível. Aquele Vamos lá. é outro nível, Luzolo. Eu tô aqui só a chamar mais pessoal, né? Que eu acho que esses assuntos, esse tema do Miguel pegou com os dentes, né? Como um bulldog, não quer largar. É muito importante para qualquer pessoa atingir níveis altos na vida. No livro mesmo, a arte, nós temos, apresento quatro pilares importantes, quatro pilares importantes: familiar, saúde, Exato. espiritual e finança. É a base desse livro. Boa. É a base desse livro. Quatro pilares importantes. Os restantes outros que vêm, que são quase seis pilares, que fazem nove pilares, elas estão dentro de cada um. E no pilar família, o Miguel fala sempre isso e bate. Um homem não tem sucesso, não tem sucesso pleno se não tiver família. Exato, mano. Um homem não tem sucesso pleno se não tiver família. Mas o que é ter família? É só pegar e casar e fazer filho? Não, não é isso. Não é isso. Quando duas pessoas casam, eles assinam um contrato, eles se tornam uma pessoa. Vejamos, é impossível carne e carne se unir. É impossível uma carne tornar-se outra carne, não. É outro nível de conexão, é outro nível de união. Então, eles criam aquele o triângulo que nós apresentamos, o primeiro, que é o esposo, a esposa e os filhos. Isso é a primeira base familiar. Um objetivo que apenas te satisfaz você, e conforme o Miguel disse, o Miguel falou isso de uma forma extraordinária. Se você fizer só um objetivo que apenas satisfaz você, saiba que isso vai interromper outros objetivos gerais que você tem na vida. Por quê? Porque você tem outro lado familiar que você deve responder. Que a pessoa deve responder. Que é o lado sentimental, amoroso, que é o lado financeiro, que é o lado que o outro lado chamam de segurança, que é alimentação, luz, água.
toda a estabilidade. Se você percorrer apenas o objetivo que satisfaça você, saiba que você está aleijado, porque tem algo que você tem que suprir, que são as necessidades do lar. Isso é extremamente importante, traçarmos objetivos que chamam ecológico. Objetivos ecológicos são aqueles objetivos que, quando você está a traçar, você está a pensar o benefício de outras pessoas que estão ao redor de você. O benefício de outras pessoas que estão ao redor de você. Quais são as primeiras pessoas? São as pessoas que estão no triângulo, no meio do triângulo. Deixa-me só mostrar algo aqui muito interessante que nós apresentamos. Vê. Neste livro mesmo, na página 18, eu apresento este aqui, o primeiro item. Essa aqui é uma base familiar. Né? Quer dizer que você está pensando, ok, eu quero ter dinheiro. Qual é o objetivo disso? Eu vou ir atrás de dinheiro ou vou ir atrás disso? O que que eu vou... Qual é o custo de oportunidade que os economistas dizem? Qual é o custo de oportunidade? Aqui, aonde é que eu vou deixar de prestar atenção? Aonde é que eu vou passar mais tempo? Ok, é ficar mais fora da família, trabalhando. Ok, se eu tenho esse objetivo, eu tenho que coordenar com a minha parceira. Olha, o nosso objetivo de X tempo é termos liberdade financeira, certo? Certo. Para isso, nós temos que sacrificar este lado matrimonial. Ok, como é que nós podemos suprir esse matrimonial? Aí você começa a fazer um plano conjunto. Se você der conta, o objetivo é teu, porque você vai ter liberdade financeira. E a família também terá liberdade financeira. Mas, no entanto, está sendo uma coisa ecológica. A outra parte tem que estar de acordo. Por quê? Porque vocês se tornaram uma pessoa. Exato. É profundo, mano. Eu havia trabalhado com uma jovem e ela, durante esse processo, ela falava muito que entrou num relacionamento e não teve resultados e a pessoa não lhe amava e não sei o quê. Eu disse, ok, isso é tudo que você me diz sobre a outra pessoa. Eu quero saber sobre você. Por que que você entrou nesse relacionamento? Qual foi a tua intenção? Por que que você se apaixonou? Ah, porque o jovem apresentava estabilidade. Ok, o que que é estabilidade para você? Que tipo de estabilidade o jovem apresentava? Estabilidade que é financeira, emocional? A gente percebeu que a estabilidade que o jovem apresentava era financeira. Então, ela entrou para o relacionamento com um objetivo singular. Era ela se beneficiar da estabilidade financeira. Mas depois eu disse, ok, o que é que você tinha para contribuir para esse jovem? O que é que você tinha para dar de volta, de tal forma que a pessoa conseguisse ver o teu valor? Aí ela não sabia. Então, como é que essas pessoas querem ativar a arte? Como é que essas pessoas querem ter resultados? Se elas começam a viver uma vida rasa, aqui na rasura, uma vida em que é totalmente superficial, com o objetivo simplesmente de se beneficiar do esforço dos outros, mas sem nada para estipular. Isso se aplica em tudo, na carreira profissional, como coach, como membro da família, membro da sociedade. Você só quer ganhar. E você quer ativar o teu poder, mas só quer ganhar. Você não tem nada para contribuir. Você é coach, só quer, tipo, quer fazer mentorias, quer vender e não sei o que, mas você não está vendo o que você vai dar. Então, conforme você fala aqui do sistema ecológico, se você reparar, em todas as áreas da vida aplica-se o mesmo sistema. O mesmo sistema, se você saber o mesmo sistema, conforme o Mr. Luzolo colocou nesse livro, eu já quero ler o livro, eu só vi os livros na publicidade, eu estou a falar, esse livro é fogo. Então, se você pegas a chave, você sabe que eu vou usar essa chave no meu relacionamento. Eu vou utilizar aqui. Se você pegar essa chave, você fala, eu vou usar essa chave aqui no meu trabalho. Se você pega a chave, você fala, eu vou usar essa chave aqui na sociedade, como coach, como membro. Então, como
é que nós podemos ajudar essas pessoas a pegarem a chave. Não é para fazer spoiler do livro, porque as pessoas têm que encontrar surpresa. Porque eles têm que pensar quando pegarem esse livro, têm que tremer. Quando a Apple lança um produto novo, as pessoas pegam o telefone e tremem. É isso que tem que sentir quando pegarem. Tem que tremer, tem que saber. É método que está aqui nas minhas mãos. Mas o que é que as pessoas podem encontrar lá? E como é que as pessoas podem utilizar isso? Como é que as pessoas podem utilizar isso para ativarem a chave no relacionamento e pararem de sofrer desnecessariamente? Como é que as pessoas podem ativar isso, Marcelo?